assinalou-se no dia 24 de fevereiro um ano de guerra na Ucrânia. Milhares de pessoas já morreram, muitas cidades, vilas e aldeias foram já destruídas e a guerra parece que vai continuar ainda por muito tempo. É curioso poder olhar agora para trás e perceber como é que as pessoas eram antes das primeiras bombas terem explodido, antes das primeiras bombas terem deflagrado. Volodymyr era um seminarista. Ele teve uma infância e juventude problemáticas, até que começou a frequentar a igreja. Entretanto, começou a guerra. Não sei exatamente onde estará Luís neste preciso instante. O mais provável é estar algures mobilizado na ajuda aos deslocados, às vítimas da guerra. Volodymyr é um verdadeiro soldado da paz no meio de uma guerra impiedosa. The life of person is always built on crisis and on new challenges. And that's good because we can grow up, we can become stronger and stronger. When I was 13 years old, I had teenager crisis. I was a problematic person. I had many conflicts with my friends, with my classmates. It was good for me that I started to visit church. Because if I didn't, I would change in a way like using alcohol or even drugs. And now I'm very grateful to God for this opportunity and for this period of my life. God likes jokes, I think, because in high school I decided maybe I would go to the monastery. But the main goal for me is to explore my relationship with God. So I think that after the seminary I will become a priest. Priests who do in the name of Christ. Now I'm finishing my studying in monastic seminary, the only one in Ukraine. Thank you, ACN, for supporting our seminarians. Desde a Segunda Guerra Mundial que não se via um conflito tão devastador na Europa. A guerra está a destruir a Ucrânia, já matou milhares de pessoas e transformou mais de 12 milhões em refugiados ou deslocados. Esta guerra mostra que ninguém está a salvo em lugar algum. Ninguém está a salvo da violência, da brutalidade dos bombardeamentos, dos mísseis que caem cegos dos céus. Mas esta guerra brutal, insana, injusta, está a mostrar também que o mundo consegue unir-se em socorro, consegue mobilizar-se em entreajuda, consegue, apesar de tudo, minimizar o mal que está a ser feito. A Fundação AIS procura fazer isso todos os dias, apoiando padres, irmãs e seminaristas como o Volodymyr, pessoas simples que todos os dias mostram que o mal não irá triunfar. Todas as semanas marcamos encontro aqui porque há uma igreja que precisa da nossa ajuda.